A segunda surpresa do Fábio e Yana para todos vocês. Uma salva de palmas, por favor. Yanina e Fábio, muito prazer, toda a gente está a gostar, fazem um bom trabalho, sim senhora. Salva de palmas cheia para vocês. E tenho uma coisa a dizer, vou dizer agora, assim, danças muito bem, mas acho que a Yana dança melhor. Não acham? Fábio, quantos anos tens? 25. Começaste aos? Aos 10 anos. Opa, muito cedo, sim senhora. E Ana? Aos 6. Foi um bocadinho mais cedo. Por isso é que danças melhor, não diz eu. Quem vem, vê bem, sim senhora. Muito obrigado. Temos mais uma surpresa, se já seguir, já daqui a pouco, não é verdade? Mais duas, sim.